pessoal! Hoje o tema foi sugerido por uma seguidora e ela quer saber como tratar o bruxismo. Então vamos lá. Os principais tratamentos médicos utilizados são medicamentos, placas miorrelaxantes noturnas, aonde protegem os dentes e também diminuem a tensão muscular. E em alguns casos, eles usam a toxina botulínica, que é mais conhecida como o Botox. Eles aplicam nos músculos mais hipertensionados. Agora, vamos aos principais tratamentos fisioterapêuticos, que são terapias manuais, aonde liberamos pontos de tensões nos músculos mais tensos. Utilizamos também laser terapia para analgesia e também anti-inflamatório. Utilizamos bandagem funcional, agulhamento a seco, cinesioterapia, aonde fazemos exercícios para reequilibrar essa musculatura que fica desequilibrada. Uma fica muito rígida, a outra fica muito fraca. Então, utilizamos alguns exercícios para reequilibrar, e entre outros. Podemos ainda citar a psicologia como um dos principais tratamentos. Mas para indicarmos o tratamento específico para cada paciente, é preciso ter uma avaliação multidisciplinar entre bucomaxilo, dentista, fisioterapeuta, psicólogo, para assim traçarmos o tratamento eficaz para aquele paciente. Bom, pessoal, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Caso tenham dúvida ou queiram saber mais, comenta aqui embaixo ou manda mensagem para mim que logo entrarei em contato com você. Um ótimo dia e fique ligado que tem muito mais por aí.